Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bom dia. Que a paz do Senhor e o amor de Maria estejam em seu coração. Hoje é terça-feira, dia 21 de março. Oremos. Ó Deus, que a fiel observância dos exercícios quaresmais prepare o coração dos vossos filhos e filhas para acolher com amor o mistério pascal e anunciar ao mundo a salvação. Manda, Senhor, teu Espírito Santo sobre nós, para que sejamos instrumentos seus nesse dia, sendo a tua voz, o teu olhar, irradiando o seu amor àqueles que necessitam. Amém. Meu irmão e minha irmã, o evangelho que nos é proposto para hoje é João, capítulo 5, versículos de 1 a 16. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Houve uma festa dos judeus e Jesus foi a Jerusalém. Existe em Jerusalém, perto da Porta das Ovelhas, uma piscina com 5 pórticos, chamada Betesda em hebraico. Muitos doentes ficavam ali deitados, cegos, coxos e paralíticos. De fato, um anjo descia de vez em quando e movimentava a água da piscina. E o primeiro doente que aí entrasse depois do borbulhar da água ficava curado de qualquer doença que tivesse. Aí se encontrava um homem que estava doente havia 38 anos. Jesus viu o homem deitado e, sabendo que estava doente há tanto tempo, disse-lhe: queres ficar curado? O doente respondeu: Senhor, não tenho ninguém que me leve à piscina quando a água é agitada. Quando eu estou chegando, outra entra na minha frente. Jesus disse: levanta-te, pega a tua cama e anda. No mesmo instante, o homem ficou curado, pegou sua cama e começou a andar. Ora, esse dia era um sábado. Por isso os judeus disseram ao homem que tinha sido curado: é sábado, não te é permitido carregar a tua cama. Ele respondeu-lhes: aquele que me curou disse: pega a tua cama e anda. Então lhe perguntaram: quem é que te disse isso? Pega a tua cama e anda? O homem que tinha sido curado não sabia quem fora, pois Jesus se tinha afastado da multidão que se encontrava naquele lugar. Mais tarde, Jesus encontrou o homem no templo e disse: eis que estás curado. Não voltes a pecar, para que não te aconteça coisa pior. Então o homem saiu e contou aos judeus que tinha sido Jesus quem o havia curado. Por isso os judeus começaram a perseguir Jesus quando fazia tais coisas em dia de sábado. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Reflexão da palavra. Amados irmãos e irmãs, Jesus estava em Jerusalém por ocasião de uma festa dos judeus. Quando estava no templo, viu que um paralítico não encontrava a solidariedade de ninguém que lhe ajudasse a mergulhar primeiro nas águas da piscina de Betesda para obter a desejada cura. Sem solidariedade, o outro se torna invisível? O homem esperava e padecia há 38 anos. O número indica toda uma geração, conforme o paralítico, portanto, esperou a vida toda por alguém que lhe olhasse com misericórdia. Jesus o viu somente. Jesus o viu. Solidário, dirigiu-lhe palavras cheias de misericórdia, sem se importar se era dia de sábado ou não, pois a pessoa vale mais que a lei do sábado. Ele diz: levanta-te, pega a tua cama e anda. Porém, logo aparecem os legalistas que têm olhos para a lei, mas não para o irmão que sofre. Eles declaram: é sábado, não te é permitido carregar a tua cama? E por isso começaram a perseguir Jesus quando fazia tais coisas em dia de sábado. Em outro lugar, Jesus nos alerta: se compreendêssemos o que significa misericórdia, é que eu quero e não sacrifícios.
não condenarias os inocentes? Meu irmão, minha irmã, vamos orar pedindo a bênção de Deus sobre esse dia, sobre a nossa vida. Obrigado, Senhor, pelo seu amor, pelo seu cuidado, pelo seu zelo conosco. Obrigado por nos ensinar a viver bem. Obrigado, Pai, por tudo isso. Senhor, eu creio que há irmãos e irmãs que estão orando comigo neste momento que não têm dado bem com o seu silêncio. Talvez o inimigo tenha julgado certas coisas sobre os seus ouvidos, sobre o seu silêncio, declarando que o Senhor os abandonou, que o Senhor não nos ama. O Senhor não tem ouvido as nossas orações. Eu sei que o diabo ele aproveita das nossas fragilidades para julgar as pessoas. Inconscientemente nós acabamos alimentando, deixando de te buscar e entender e nos afastamos por achar que o Senhor se afastou, mas o Senhor só está em silêncio trabalhando. Por isso eu oro para que teus filhos que estão rezando comigo entendam que o Senhor está no controle de tudo, no controle de suas vidas mesmo no silêncio. Esta oração, um pedido, um amor específico é necessário na vida de seus filhos. Que o Senhor permaneça em silêncio quando necessário. E Jesus, a tua palavra é tanta resposta para nós. E quando nós abrimos, o Senhor fala como o Senhor trabalha. Eu sei que às vezes a gente não entende, não compreende, a gente quer de outro jeito, mas como o Senhor trabalha perfeito, faça entender, Senhor, esses processos, como o Senhor quer nos ensinar. Eu sei que em tantos momentos o Senhor fica em silêncio para que haja crescimento em nós, para que nossa fé possa ser provada, para que o Senhor teste o nosso coração para saber se nós te amamos ou não. Senhor, que nós possamos te amar a cada dia. Amém. Que desça a bênção de Deus todo amoroso sobre a sua vida, por intercessão de Nossa Senhora da Saúde, Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Fique na paz do Senhor e tenha um ótimo dia.